Você queria tanto brincar com areia, tá vendo? Nós vamos botar. Você vai querer banhar? Sim. Depois. Tá. Eita, como já tem areia dentro do balde. Muita areia. Muita. Quer ver uma coisa? Ai, que delícia. Que dia lindo. Eu vou fazer um entrar aqui. Vai? Sim. Vai vir uma cabeça tão grande que vai ter. Já? E agora? Eu vou pegar assim. Vai ver o que é que eu vou caçar. Tu pode fazer esse aqui? Posso. Eita, como você botou areia. Ok. Ô, mamãe, eu vou tomar tudo. Eu vou limpar aqui. Vai. É com aquele, ó. Ibrahimzinho, ó, com o verde. O verde você limpa bem. Mamãe, tô limpando tudo. Tá limpando tudo? E agora? Ah, tirou. Deixa eu ir de novo. Vá. Ah. Olha como é que tá agora. E agora? Não tem. Ah, tirou. Como é a música que você canta? Good morning.
né? Eu falei com ela. Falou? Agora. É igual que o Tito faz, que subiu numa árvore. Foi. E agora? Eu quero tirar uma foto. Tu também? Tá, tu, mamãe e tu, papai. Vira para cá. Vê como vem carro. Stop. Um barco. Aham. Eu quero ir agora nele. Quer? Quero. Vamos ver se tem alguma saída. Qual é a próxima saída? Não, eu não quero. Eu não quero, mamãe. Não? Não. Mas eu a gente pode se informar. Vamos. Não, vamos passear por aqui. Isa, vamos pra lá. Vamos. Vem. Eu tenho medo de ir aqui. Vamos.